plenário do Superior Tribunal de Justiça definiu em sessão administrativa que o novo Código de Processo Civil entrará em vigor no dia 18 de março. A data vale para a regra, como regra, aliás, para os processos internos da Corte, constará do enunciado do STJ, que servirá de orientação aos demais tribunais. A definição normativa da data da entrada em vigor será feita pelo Conselho Nacional de Justiça, que vai julgar a questão em plenário virtual até o fim desta quinta. A data decidida pelo STJ tomou como base a lei que define o ano civil, que trata da elaboração, da redação e alteração da consolidação das leis. De acordo com a lei, o prazo para as leis que têm período de espera para entrar em vigor começa a contar da data da publicação até o último dia do prazo, e o texto começa a valer no dia subsequente à sua consumação integral. A data ainda não foi definida pelo CNJ, que montou um grupo de trabalho para definir o dia da entrada em vigor do novo CPC. A ministra Nancy Andrighi, corregedora nacional de justiça, pediu mais prazo para estudar o assunto, já que há divergências quanto a esse prazo. Caso as datas decididas pelo CNJ e pelo STJ sejam divergentes, se pretende fazer uma reunião para discutir uma melhor solução.